curandeiro, cura a curaça dos anseios famintos dessa terra, do vermelhar do sol por entre as serras, anuncia ao cair que a tarde finda e o negro. Estou aqui nesse momento chegando na feira de Guaraci. Feira da cidade de Guaraci, atrás do mercado público, as barraquinhas, o povo vendendo verdura, o José Marcos passando ali, ó, legal mesmo. Na Secretaria de Desenvolvimento e Assistência Social. Seja bem-vindo. É aqui a Dalva. Tudo bom, minha filha? Bom, tudo. Eu tô filmando tudo aqui, vai estar no YouTube. É, Deus abençoe. Tudo bom? Tudo bom. Cadê a Verinha? Tá ali nessa sala, pode entrar. Peraí, deixa eu filmar a Verinha também, pra depois ela não dizer que eu não coloquei ela na filmagem. Pra ela entrar na filmagem, quem tá mais aqui dentro? É forte sair no jornal. A ponte vai sair da prefeitura aqui, ó. Chegando. Olha, semana namorada. Também. Tu também, né, Verinha? É, todo mundo, né?
Aqui, ó, tá tudo enfeitado já pro Natal. Tu já filmaste aqui, aqui, ó, isso aqui é a prefeitura. Tu filmaste os preços da prefeitura. Eita, minha gente. Aqui, ó, ó o Júnior ali, ó. Ó o Júnior chegando ali, ó. Ei, Júnior, tudo bom? Mulher, não filma, vai botar na tua maçã, não deixa não. Todo mundo, ele não, ele não tem botão. Tá com medo de estar aqui, ó. Manda a prefeitura aqui. Pra colher eu canto assim que nem vem vem, e soa como acorde de sanfona. Festejar que nem passarinho xerém, namorar com as batidas das abumbas. Tum, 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 bate, bate meu coração. Puro forró que nem o de passagem funda. Tum, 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 bate, bate meu coração. Camisa, bumba, jacos no pandeireás. Tum, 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 bate, bate meu coração. Se esse moreno não me quer. Guaraci, ó. Só olha isso aqui. Chega no Banco do Brasil. Calçada dessa igreja, eu fiz muita música, muita poesia aqui, ó. Compus bastante. É o Banco do Brasil, aqui da cidade. Aqui é a farmácia do Adel, farmácia Sul, bem, muitas pessoas, esse ano foi dia de feira, é uma lojinha bem legal, da força, beijinho aqui no beijinho da minha rua, e era sujo, agora com mar e deixar bonitinho. Tudo bonitinho, faz parte da minha vida, pra mim deu carinho. Meu coração, se esse moreno não me quer, não quero mais. Tudo, bate, bate, meu coração. Puro forró que nem de passagem funda. Tudo, bate, bate, meu coração. Camisa bruta, jogos de pandeiras. Tudo, bate, bate, meu coração. Se esse moreno não me quer, não quero mais. Tudo, bate, bate, meu coração. Antigamente, onde eu morava, aqui nessa rua, a minha casa era essa aqui, dessa loja agora. Boa tarde, gente. Aqui, ó. Isso aqui é a loja de Yolanda. A loja da dona Yolanda. Ela está sentada ali, esperando os clientes para, né? Já vendeu muito hoje, Yolanda? Aí? Eita! Tem muita coisa boa aí para vender, muita roupa. Vende roupa, vende o que mais aqui, ó? Vende bateria. É, bolsinha de criança, tô vendo ali. Muita coisa legal, material pra recém-nascido, roupas íntimas, né? Tava filmando a feira ali, tomando tudo teu cu, olha lá. Ixi, eu fiz um vídeo pro seu carrinho ali, você tem que ver. Eu filmei ele lá, ele conversando com o cara, lá em frente da feira, seu carro lá. Depois eu vou fazer uma montagem disso aqui. Eu nunca fiz isso. Todas as vezes que eu venho aqui, eu faço despejo. Os arreios desse homem enrugado pelo tempo. Uma mulher e o cansaço de um jumento. Faz madruga na entrega do seu leite. Há um louco vencendo preconceito com a inocência de um macaco. E tudo isso retrata Iguaraci num
fiel.